Então, nós estamos aqui com o Daniel Barosa, que é o diretor do Boni Bonita, que é um filme que vai estar em exibição aqui nos pré-estreias do Espaço Itaú Play. E é uma coprodução Brasil-Argentina, né? Que tem o Caco Scioccia e a Eileen Salas, que é a atriz argentina. E eu queria que o Daniel contasse um pouco para a gente como foi essa produção Brasil-Argentina, como é que surgiu esse projeto? Olá, tudo bem? Então, para contar um pouquinho da coprodução, ela nasceu, na verdade, o projeto ele foi escrito antes pensando o personagem da Enin como uma personagem brasileira, né? E enquanto eu estava desenvolvendo o projeto, escrevendo ele e tudo mais, eu vi a Enin, eu vi filmes com ela, assim, que sem querer eu vi ela atuando, eu achei uma atriz demais, assim, ela é muito boa, principalmente por ser uma atriz tão jovem, ela tem muita experiência já, por 20 e poucos anos de idade, ela tem experiência de um ator já de 40 e tantos. E daí eu fui pesquisar, eu descobri que ela era brasileira, na verdade. Ela é radicada na Argentina, mas ela nasceu no Brasil. Então eu pensei, pô, daí começou a surgir na cabeça essa ideia de transformar uma personagem meio que também brasileira barra argentina, né? E eu conheci a Eileen no festival de cinema, que eu tava com curta-metragem, e foi quando eu vim com a ideia para ela, assim, ah, você gostaria de fazer um projeto em português? Como é que eu sou português também, né? Porque eu sei que ela foi para a Argentina muito jovem, né? Muito nova. E ela super animou, ela gostou da ideia também, fala português com sotaque, assim, mas tendo a mãe brasileira, ela tem essa vivência mais com a língua, com o idioma, né? É, ela Então fala daí bem começou. português, né? Fala Ela fala bem. bem, sim. E daí começou a nascer essa ideia de fazer uma coprodução, que o projeto podia ser uma coisa maior, não só o Brasil e colocar junto com a Argentina, né? Eu entrei uma parceria com um produtor argentino que a gente conheceu em um workshop de outro projeto, na verdade. A gente conheceu esse produtor argentino, ele também gostou da ideia, entrou com a gente no barco. E o projeto foi crescendo e, de repente, virou essa coprodução Brasil-Argentina, né? Um filme internacional, Legal. que é uma história bem íntima, mas ele ganha proporções muito maiores, né? E vocês filmaram aonde? Aquele cenário principal lá da fazenda, onde é que é? A gente filmou em Avaré, no interior de São Paulo. É uma cidade onde eu tenho um amigo de infância, né, que ele tem família de lá, ele tem, tipo, essa casa lá de gerações da família. E desde muito criança eu passava férias com ele lá, né? Então, tipo, tem esse imaginário de Avaré, de tempo de verão lá, tudo mais que ficou na minha cabeça desde criança. E eu tive essa ideia de fazer o filme inteiro se passar naquele lugar, naquela região, né, que é uma cidade brasileira que não tem quase nada no cinema, acho que realmente não tem nada, né, filmado lá. É um pouco de novela, já fizeram novela lá. Ah, é? E o Caco Scioccia, como é que foi a tua aproximação dele? E com o Caco também foi uma coisa demais, o Caco ter entrado num projeto, né, tão pequeno assim, um projeto tão íntimo como esses. Mas assim, a gente sempre quis ter o Caco no projeto, que é um ator muito bom, eu sempre admirei muito o trabalho dele. E eu entrei em contato com o Caco diretamente, já consegui um contato com ele, conversei com ele, explicando um pouco mais sobre o projeto, né? E ele se interessou bastante, especialmente porque era uma coprodução com a Argentina. Ele gosta muito de cinema argentino, né? Eu também gosto muito de cinema argentino, então a gente meio que teve essa ligação aí. E daí ele se interessou pelo projeto, a gente foi conversando um pouco mais a fundo. A gente explicou que é um projeto de baixo orçamento, né? Um projeto, primeiro filme, primeiro longa-metragem. E ele gostou disso, ele gosta de trabalhar assim com diretores estreantes e tudo mais, então foi uma coisa, uma parceria que ele entrou não só como ator também, mas entrou como, né, para ajudar também com ideias, e o projeto foi só crescendo a partir daí, né? Ele foi um parceiro criativo também, né, Foi um Ná? parceiro criativo também no projeto, com certeza. E no caso, a história do personagem dele, ele é um músico, né, também. Sim. E como é que você tem uma ligação com música para fazer essa história? Qual é a tua inspiração nesse caso? É, o personagem do Caco, ele é um músico, não um cara muito legal, né, o personagem, Não, né? não é. Não é Não nem um pouco mesmo. legal o Não, personagem, é não. meio que um antagonista, na verdade. Mas eu assim, esse mundo da música é uma coisa que eu sempre estive envolvido desde adolescente, né? Eu, quando era muito novo, comecei a entrar meio que no mundo da música independente de São Paulo. Eu conhecia muitas bandas que geralmente eles eram pessoas mais velhas também, né? Então eu tinha um pouco esse negócio deslumbrado. Eu era o moleque, o adolescente do rolê da turma, né? E frequentei bastante casas de shows, bandas pequenas mesmo que tocavam assim São Paulo inteiro. E desde então eu me mantive muito atualizado com o mundo da música e muito próximo. Eu tenho muitos amigos músicos, eu conheço muitas bandas também, então
eu que tenho essa conexão com a música mesmo, né? E você também tem uma participação especialíssima do Ney Matogrosso. Como é que é essa? Como é que foi essa história aí? É, do Ney foi também assim, outra coisa que as coisas foram caindo no projeto. Caiu do céu. Caiu do céu, a gente, meu Deus, tá tipo, cada vez melhor. Presente. Mas assim, no roteiro do filme tinha um personagem que era o do vô, o Caco Ciocra, né? O vô do personagem do Caco, que era, quando eu escrevi o roteiro, era inspirado no Ney Matogrosso. A ideia era que era esse músico, que era o avô do antagonista do filme, né? Que era esse músico que era uma pessoa assim, super à frente no tempo dele, que revolucionou a música, sabe? Tipo, super aberto com a sexualidade, uma pessoa tipo, assim, interessante em todos os aspectos, né? Uma lenda viva na música, né? E daí eu comentei com o Caco, né? Que o personagem do vô era inspirado no Ney Matogrosso, etc. E o Caco falou, né? Ah, eu conheço o Ney, né? Ele é muito legal, né? Será que ele toparia entrar no projeto? Eu falei, nossa, se topasse, seria, né, um sonho. Começou a tentar entrar em contato, eu falei com o Ney, né? Tipo, foi uma conversa, assim, super ansioso, super nervoso, mas eu contei para ele um pouco do projeto, expliquei um pouco mais para ele como funcionaria. A gente conversou algumas vezes, e daí, como era um papel pequeno, né, tipo, não exigia muito tempo dele, a gente conseguiu encaixar na agenda dele para gravar aquela cena com ele. E daí, basicamente, o Ney Matogrosso fazendo um personagem que está contando uma história sobre um personagem inspirado nele mesmo, né? Então, o Ney Matogrosso contando histórias do Ney Matogrosso, assim, meio que ficou essa metáfora, assim, que achei muito interessante, né? É, se bem que ele é uma participação especial mesmo, que o centro da história, na verdade, é esse relacionamento amoroso bem complicado, né? Entre o personagem do Caco e o personagem da Ayla, né? Que é uma coisa que vem e volta, mas é super complicada, né? É, gosto de pensar que é um relacionamento tóxico, assim, mais que tudo, né? Tipo... E principalmente pelo personagem da Aileen, né? Quando ela vai crescendo, assim, ela vai meio que vendo aquele relacionamento com outros olhos, né? Uhum. E a ideia é que o personagem do Caco, né? Ele fica um pouco estagnado um pouco, assim, né? Tipo, ele não evolui tanto. Quanto ela. Ele tem dificuldade de sair desse lugar, né? Desse lugar meio que esse lugar meio tóxico que ele tá, assim. Ele talvez comece a enxergar o que ele faz nas pessoas depois ao ver o que ele causou na vida da protagonista, né? É verdade. Bom, vamos então torcer, né, pro pessoal aí entrar nessa história, curtir esse romance complicado com esses atores e te desejo sorte, Daniel. Até mais. Muito obrigado por conversar comigo aqui e foi um prazer.